consegui pegar. Vamos lá do outro lado, o caminhão tá aí. Por que aquele cara pode e eu não posso? Por quê? Você? Mais novo? Não, mas eu tenho problema. Você é mais dramático. Não. Tá dizendo. Então. Sai fora, Ana Júlia. Tô mancando. Leva uma muleta, Ana Júlia. Aqui, ó. Aqui, Gui. Nossa, aí sim, hein? Rapaziada, eu tô atrás agora de pegar uma cadeirinha que anda. Então, é lá do outro lado que tem só. Mano, os negócios lá daquele outro lado. Meus amigos, quem que vai lá do outro lado do mundo de muleta comigo comprar aquela cadeirinha alugada? Você vai lá comigo? Eu posso trazer ela, se quiser. Você quer trazer pra mim? Ai. Ah, mano, essa muleta sempre cai, velho. É por isso que ela tá desse jeito, ó. Você quer ir também? Você quer andar com aquele negocinho, né, que anda? Bom, rapaziada, o seguinte. Eu tô tentando ir atrás daquela cadeirinha que anda aqui no shopping, tá ligado? Só que a primeira mulher que eu fui conversar, ela falou que tava sem a chave e aquelas cadeiras ali estavam pra carregar, não tava totalmente carregada. Então, mano, lá na frente, no final do corredor, eu vou conseguir pegar uma cadeirinha pra andar no shopping, tá ligado? Então, mano, eu vou atrás. Junto com meus amigos, eles só pararam na loja aqui pra fazer umas comprinhas. E meu amigo, partiu, mano, andar pelo shopping inteiro com aquela cadeirinha. Sabe aquela cadeirinha que você sempre teve vontade de andar? Então, mano, é o que eu tô sentindo. Eu vou andar naquela cadeirinha. E Gui, eu vou andar com razão, né? Porque andar o shopping inteiro de muleta... Assim, não dá, mano. Eu vi, o Léo tá com dificuldade de andar normal, mano. Não, é claro que eu tô. Eu sinto dor. Tô até sentado aqui esperando os meninos comprar. Meu amigo, comprou bastante coisa? Bate, moleque. Boa. Vamos achar? A cadeirinha? Bora. Vamos lá achar a cadeirinha? Vamos lá. Partiu achar a cadeirinha, rapaziada. Rapaziada, é o seguinte, tô pegando aqui umas rouponas nervosas. Quem vier aqui no Catuaí, fala com a Isa. Isa, lembra aquele dia que eu peguei aquele bagulho de andar? Aquele carrinho? Cadeirinha, aham. Uhum. Então, vou pegar hoje de novo. Será que eu vou conseguir? Lógico, chegar lá com a muletinha, mano. Rapaziada, quem vier aqui, mano, no Catuaí, aqui em Londrina, vem na New Street, tá ligado? Conversa com a Isa. Véi, você, mancada, só tem roupa nervosa, roupa, tipo, que eu uso, ó. Só roupa colorida, roupa bonita. Até que eu me visto legal, né? As roupas daqui, essa blusa daqui. Então, obrigado. Vou lá pegar a cadeirinha agora, pra dar um rolê. Falou, chefe, é nóis, tamo junto. Tchau, brigadão. E aí, e aonde? Aonde? Centauro? Boa. Boa. E eu precisava da cadeirinha. Rapaziada, assim que achar a cadeirinha, eu vou voltar. O Gui, grava pra mim, Gui. Grava, Gui. Tudo no sigilo, tudo no esquema. Bora. Rapaziada, eu tô aqui de cadeirinha, então, aqui na
nosso shopping. Mano, essa cadeirinha aqui é nervosa. Vocês estão ligados, rapaziada? Tem que gravar tudo no sigilo. Tá rindo da minha cadeira, né? Tá rindo, né? Pelo menos eu tenho uma cadeirinha, isso aqui não tem. O desumilde da cadeirinha. Mano, na moral, mano, essa cadeira aqui é tudo de bom, tá mano. Tá cheia de energia, velho. Tá cheinha, mano. Ah, não tem como... Não, isso aí não é... Não tem como, não tem como. A velocidade? Não, a velocidade ela é aqui, ó. Vou explicar pra vocês, rapaziada. Aqui você acelera, né? E aqui você dá ré, ó. Tem até pipipi, ó. É, pô, vai brincando. Não, é sério? Por que vocês estão rindo de mim? Passa lá, tá na minha frente. Gostou? Quer dar uma voltinha? Não. Depois você anda, então. Eu tô querendo ir pro outro lado. Qual? Rapaziada, mano, é nervoso isso aqui, velho. Na moral mesmo, ó. Pô, teve um moleque lá que veio entrando na minha frente, quase atropelo ele já. Hã? Isso pode entrar na loja? Fala que pode, eu sou um uma pessoa necessitada de cadeira. É aqui que nós vamos entrar? Onde nós vamos? Vamos na Centauro, então. Oi. Cozininha. Bibi. Brown. Nossa, mano, essa cadeirinha é tudo de bom, mano. Mas a ré dela com a pita. A ré, não, a ré é melhor, ó. Ela tá morrendo de rir, velho. Ai, ai, ó. Vamos tirar um racha aí. Bibi. Passa pra lá. Tá, tá. Amor, eu avisei logo, vamos embora. Não, sai fora. Tô andando, isso aqui é meu andador aqui, fi. Bom, rapaziada, chegamos aqui dentro de uma loja. E, velho... Eu vou mandar a proposta pro Gui e pro Renan. Ô, oh, ó a buzininha, ó. Oh. Você e sua amiguinha quer subir na minha moto? O Gui nem deu moral pra mim. Você quer dar uma volta, Ana Júlia? Anda aí, então. Anda aí. Ó, Ana Júlia, esse aqui acelera e esse aqui freia. Na verdade, freia sozinho. Não é assim, é assim da ré, você vai pra frente. Eu fiz vídeo, né? Tá batendo nas prateleiras aí. É, vai. Acelera, Ana Júlia. Acelera, Ana Júlia. Vai, pode andar. Que homem. Pode andar, filha. Vai, você tá gravando aí. Eu vou andar uma voltinha, então. Parece que acabou a gasolina? Não, segura. Fomos descobertos, gente. Fomos descobertos. Foi mesmo que parece que tô chamando tanta gente. Sério? É, tô falando no microfone. Rapaziada, fomos descobertos. Fomos descobertos. Deixa ela comigo, qualquer coisa fala que foi ela. Deixa ela comigo. Ana Júlia, fica perto, qualquer coisa fala que você me tirou daqui. É, gente, daqui a pouco a gente volta. Porque parece que a gente foi descoberto. Bom, gente, brincadeiras à parte, vim fazer algumas comprinhas aqui, igual eu comprei aquele lá. Vou comprar essa blusa aqui agora. E eu realmente peguei o brinquedinho aqui, ó, de dar uma brincada. O negócio de andar aqui, ó. Eu peguei, tipo, pra realmente comprar as coisas, não é pra fazer zoeira, não. Realmente eu tava... Parece mesmo. Mano, eu tava andando já pelo shopping e como eu tô de muleta, eu tava já doando meu sovaco, meu joelho, eu não posso ficar forçando muito. Aí, mano, eu descobri que dava pra pegar esse carrinho, tá ligado? Esse carrinho motorizado. Então, mano, peguei, tô fazendo minhas comprinhas. E, velho, como a gente é criança, eu, mano, não pude não brincar com o bagulho, né? Mano, tem até buzina de ré, velho. Não acredito, velho. Ó, vou pegar esse aqui também que eu achei legal. Você não pode bater nas coisas, né? Mas, ó, um shortinho desse aqui, ó. É legal. Vou pegar um GG, porque minha bunda é muito grande. Pra não falar outra coisa. Cadê? Aqui, ó, um desse aqui, ó. GG. Ixi, derrubei. Sai. Muito legal, parece que não tá dando muito certo. Calma. É esse aí que eu quero, né, Júlia? Isso, obrigado. É esse aqui, rapaziada. Olha que louco, mano. Aqui, ó, da Nike. Mano, GG. Por enquanto, eu tô levando essas duas aqui, ó. Tá, ó.
Bom, gente, comprei mais algumas coisinhas. Véi, meu carrinho vai sair louco e doido, filho. Faz falar, Gui, que eu sou idoso, eu tenho preferência. Vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, moça, é eu. Não, não é não. Vai, vai pra lá, Léo. Caralho, você entrou. Rapaziada, o Gui pegou o carrinho. Legal, Gui. É muito legal, viado, é isso? Espero te chamar atenção, que daqui a pouco o guardinha vai vir pegar nós. Começa. Vamos. Tem que devolver isso aqui, né? Tem, tem. Bora, vambora. Ô, Gui, olha, eu tô aleijado de verdade, se derrota. Se atropelar eu ou correr. Vamos nessa. O Gui faz então, eu correr vambora. Ainda. Vambora, se me engano. Vamos nessa, mano. Chega, né? Tamo cansado já. Não, tamo. Você não andou, não. É, eu não andei. Eu não tô cansado. Pra falar bem a verdade mesmo, eu não tô. Ô, Gui, volta aqui com o meu carrinho desgramado. Daí, Gui. Ô, sabe uma manobra que eu aprendi que vocês não estavam vendo e eu fiz? Segura aqui, ô, Gui. Segura aqui. Ah, não, não. Vambora, Gui. Não, é rapidinho. Vambora. É rapidinho. Eu aprendi a fazer uma manobra. Nossa, eu preciso aprender. Então, grava aqui, Gui, então. Ô, Gui. Grava aqui, desgramado. Olha a manobra que eu aprendi. Vai, dá câmera. Vai pra cá, ó. Ó, que eu aprendi, ó. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Segurança. Tá ideia, ideia. Não, Gui. Volta aqui, Gui. Ô, Gui. Ô, Gui. Opa. Levamos fumo. Eu falei pra você, né, Renan? Falei pra você. Falei. Mentiroso, nem tá no telefone. Mano, eu vou devolver aqui, rapaziada, o carrinho. É, mano, levar um fumo. Ô, Gui, você viu ele vindo? Eu vi ele vindo na bota, ele fez. Valeu, sério, viado? Eu não vi que ele tava vendo. Eu não você, Léo, desculpa. Não, mano, o Gui foi bom pilantra. Ô, você viu os caras vindo, mano? Eu vi, você correndo. Devolver lá, ó. Vou devolver o carrinho, rapaziada. Né? Devolver ali. Olha a minha muleta ali. Ai, ai. Muletinha. Está aqui a bichona. Agora vamos partir pra casa. Desligar a chave. Ah, peguei a sacola. Peguei a muletinha. Tchau, carrinho. Partiu? Quer levar? Ah, por favor. Obrigado. Segurança tá bem aqui, né? Deixei a motorizada ali. E já era. Vamos, Gui. Ai, mano. Nossa, é mó ruim andar igual vocês andou, hein? Vai, porque agora eu tô andando. É ruim, né? É ruim, mano. Nossa, foi tão legal ficar com aquela... Mano, tipo, é outro nível, tá ligado? Você tá de cadeirinha, mano. Você tá de carro no shopping, né? É, isso mesmo. Você não gasta energia, não gasta perna, não se cansa, tem lugar pra levar as coisas. Agora também eu tenho coisa pra levar, né? Sim. Você? Vambora, então. Vambora que o carro tá... Vai, você falou. Vambora, o cara tá esperando lá fora pra né, poder comprar um carro. É, o Renan tem um carro pra comprar. Vamos então. Vamos. É, rapaziada, depois de andar no shopping inteiro com aqueles carrinhos que vocês querem andar um dia na sua vida, mano, eu vou andar com o meu carro. Meu amigo, que rolezão foi hoje, velho, na moral mesmo. Quem gostou do dia de hoje? Eu, bebê! Eu nem andei. Gostei. Levou fumo de segurança. Ah, levei, culpa sua. Você teve que ficar dando fuga. Por quê? Segurança. Mano, teve que dar fuga. Então, abre esse carro aí, agora esse carro tem ar. É, eu sei, é que eu preciso sentar, eu ainda tenho necessidade de uma muleta ainda. Ai, ai. Chegamos. Mano, lembrando, rapaziada, eu tô com 0% de gasolina, não vai dar pra ligar o ar. Vai acabar a gasolina. Você já fez o cocôzinho do dia? O quê? Vai acabar a gasolina. Cocô? Por quê? Não sei, não vou te falar. Nossa, tá maluco? Se acabou a gasolina, eu peço um Uber desse. Ah, faz pra lá, você veio comigo. Você mora comigo, nem que foi empurrando. Ô, na moral, velho, tô com 0%. Pô, eu fico bonito de Juju, né? Desse jeito? Bonito, né? Lindo. Maravilhoso. Mas você tampa a cara, né? Rapaziada, deixa eu ver. Vamos. Oi, deixa eu ver. Renato, hein? Ah, não, o seu nome é Luzina? Não. Nossa, era feio, hein? Fica muito feio, mano. Feio, hein? Mas você vai lá, ô beijazona? E eu? É polarizado, hein? Fica nervoso. O Léo nunca combina com o Juju. Olha, ai, peraí. Aí, foi. E eu? Tá lindo. Fala aí. É polarizado ainda isso aqui, mano. É, claro que é. Fala aí. Não fiquei bom, não? Não. E eu?
yo, yo, yo. Sangue! Sangue, o que o. Vai, Léo, vai. Ah, é mesmo? E eu falo pra você: o Renan é cagueta, não pode nem ver um cara. Ah, é que é contramão, cara. Contramão, Tom. Bom, galera, é o seguinte. E aí, galera? Mano, vamos nessa. Vamos lá, meu pai. Ó, fiz um drift aqui. E aí, gaiainha? Onde que vai, mano? A saída. Tá, direita ou esquerda? Esquerda. Tá ligado. Aqui, ó. Tira o óculos, não tá enxergando nada. É, não tô mesmo. Tá ligado, meu parceiro? Vamos pra saída, vamos embora nisso aqui, tá ligado? Ô, passa, você não tá ligado, passa. Fala, pega pro meio esquerdo aqui, passa. Ô, passa, você tem que dar certo, colocar o cinto aí, passa. Ô, menor. É o. Ô, menor. É o dogão aqui, o cachorrão aqui, ó. Ô, menor, peça atenção nas ideias aí, menor. Coloca o cinto aí, mexe essa palavra aí, cuida da sua irmã aí, passa. Ô, passa de maior. Coloca o cinto aí, meu parceiro. Passa. Parece que não tá passando, parceiro. Pode coçar esse nariz aí, parceiro. Parece que não é pra hoje, não. Peça, passa, não, passa, tá ligado? É você que tem que colocar o cinto, passa. É verdade. Você não fala assim que é minha irmã. Ai, ai! Tá ligado? Senão eu vou te encher de pipoca. Você não fala que a irmã dele assim, ô, seu tonto. Ô, seu irmão, você tá ligado que eu sou o passa dele. O passa dele fala desse jeito, que do jeito que eu quero. Vamos atrás ali, ó. É mesmo, desculpa aí, parceiro. Tem um monte de carro atrás, tudo estacionado. Caralho, velho, parece que eu não consigo passar carro aqui. Deu um tapão, você leu? Nossa, velho. Renan me deu um tapão, mano. Renan me deu um tapão na real mesmo, de verdadão mesmo. Pra descontar tanta raiva. É, mano. Parece que o segurança ficou atrás do Renan e ele descontou a raiva em mim. Contei. Achei passo. Vira a primeira direita que passa. Vira aqui que passa. Olha lá, segurança. Olha a segurança vindo atrás de nós. É pra cá ou pra cá, caralho? Aqui, velho, a saída. Sempre do lado de sair de uma seta, você vira pra ela. Ô, passa, eu vou falar uma coisa pra você, passa. Noite já, mano. Posso falar uma coisa pra você, passa? Tá no relógio. Esse tapão que você me deu aqui nunca vai passar, passa. Tá doendo até agora. Mano, tirar esse óculos aqui que eu não tô chegando nada, tá de noite, meu parceiro do céu. Bom, meu parceiros do céu, mano, esse vídeo de hoje foi esse. Se você gostou muito, deixa seu like, tá ligado? Se inscreva no canal se você não for inscrito, tá ligado, passa? Então é isso, valeu, falou e fui. Ai, qual que é brilhante? As duas, né?